Menino ou menina? Quando dá pra ter certeza? Não, sua barriga tá muito pontuda. Certeza que é menino. A gente fez coito programado no 15º dia do ciclo, às 10 da noite, e ela ficou 2 horas de ponta cabeça depois pra gente conseguir a nossa menina. Mano, fizemos ali numas posições, velho, que não tem erro. É macho. Era lua cheia e eu já vi no horóscopo chinês. Não tem erro. Nem preciso de ultrassom. Pessoal, isso é bobagem. Bobagem! Bobagem, pessoal. Essas coisas fazem parte da cultura popular. A sua tia-avó falava que era batata, não tinha erro, que ela fez e deu certo. Que tinha 50% de chance de dar certo mesmo. Então, não tem nada que a gente... que tenha comprovação que funciona pra gente poder escolher o sexo. Tem duas formas de saber o sexo do feto. Ou por exame de sangue da mãe, a sexagem fetal, ou por ultrassonografias. Muito importante dizer que quando a gente fala de ultrassom, pode variar muito a qualidade técnica do ultrassom. Tanto da experiência do ultrassonografista, como da qualidade do aparelho que ele tem disponível. Ou seja, nos melhores centros, com os melhores aparelhos, os melhores ultrassonografistas, é possível saber o sexo por ultrassom bem mais cedo do que com examinadores menos experientes e com aparelhos ruins. E a partir de quando então isso é possível? Pelo exame de sangue da mãe, que usa uma técnica para detectar o DNA do feto no sangue dela, esse exame pode ser colhido hoje em dia a partir de aproximadamente 8 semanas e o resultado é muito confiável. A margem de erro é bem baixa, é menor que 1% na maioria dos laboratórios. Então, hoje em dia, de forma bem precoce, ou seja, com 8 semanas, aproximadamente 2 meses de gestação, a mulher já consegue saber o sexo com segurança. O que nós alertamos é que 8 semanas, 9, ainda no primeiro trimestre, é a fase ainda de risco de aborto espontâneo. Então, quando a mulher descobre o sexo, o casal no caso, geralmente isso toma uma forma diferente, às vezes ganha um nome e o possível impacto de uma perda pode ser bem maior. Reason! Por isso, para os casais mais ansiosos que querem saber o quanto antes, com segurança, o sexo do bebê, a partir ali de 8 semanas, nós recomendamos que façam a sexagem fetal. Lembrando que esse é um exame que não tem cobertura dos planos de saúde, é um exame particular, mas que nos últimos anos barateou bastante. Hoje, final de 2018, cidade de São Paulo, a partir de uns 200, 200 e poucos reais é possível encontrar esse teste disponível. E por ultrassom, por ocasião do primeiro morfológico, que é feito ali aproximadamente com 12 a 14 semanas de gestação, na maioria dos locais que tem bons ultrassonografistas e bons aparelhos, já é possível ver o sexo com uma grande chance de acertar. Então, a gente fala que nessa fase, normalmente a margem de acerto é em torno de 80% aproximadamente, pode ser um pouco mais alta dependendo do examinador. E o sexo vai ser confirmado, visto com segurança por ultrassonografia, normalmente a partir de 15 a 16 semanas de gestação. Mas lembrando que, muito importante, mais uma vez, sempre que a gente fala de ultrassom, depende da qualidade técnica do exame que é feito. Bom, já sei a velocidade do trem dos cavalos. Podemos atacar aqui, mas só vai depender do vento. E tecnicamente, se chegarmos aqui com os cavalos... Isso é o trem. Em lugares com menos recursos e aparelhos piores, muitas vezes o ultrassonografista só vai falar do sexo um pouco mais pra frente ainda, no segundo morfológico, lá perto de 20, 20 e pouquinhas semanas. Espero então que esse vídeo tenha ajudado a esclarecer esse assunto, desfazer o mito das posições, dos dias para ter menino ou menina, que nada disso tem comprovação de que funciona, e deixe seus comentários, sugestões de temas aqui no vídeo, assine o canal da Pais e Filhos, toda quarta-feira às 18 horas tem vídeo novo, a gente se vê no próximo, na semana que vem.